A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Confira agora as principais notícias do Brasil e do mundo na Lagoa TV. O Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, apresentou ao Supremo Tribunal Federal na segunda-feira, 26 de junho, uma denúncia contra o presidente Michel Temer e o ex-deputado Rodrigo Rocha Loures pelo crime de corrupção passiva. Veja mais em g1.globo.com. Falta uma semana para o fim do atual contrato de concessão da Freeway. Se o vínculo entre a Triunfo Concep e a Agência Nacional de Transportes Terrestres não for prorrogado, a partir da meia-noite do dia 4 de julho, o trecho da BR-116 em Guaíba fica sem serviço médico de conservação e os içamentos da ponte do Guaíba deixam de ser realizados. A notícia completa você confere em gaúcha.clicrbs. Um homem de 73 anos foi flagrado dirigindo na contramão na madrugada desta terça-feira, 27 de junho, na BR-116, no trecho da região metropolitana. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.